O Parlamento Europeu abre os trabalhos em 2017 com a eleição do seu novo presidente, que vai suceder ao alemão, Martin Schulz. A luta adivinha-se renhida, já que foi quebrada a grande coligação de centro que existia desde 2014. Na frente da corrida e praticamente empatados estão os candidatos do centro-direita e do centro-esquerda, de acordo com a projeção do centro de análise Watch em Bruxelas. Mas o vencedor precisa de maioria absoluta e os liberais poderão ter um papel decisivo, segundo o diretor da Vote Watch, Doro Francesco, explica que os outros partidos apresentaram candidatos e isso não é em vão, Tem como influenciar as eleições. Os liberais poderão desempenhar um papel muito importante. Mesmo que seja muito remota, a possibilidade de ganhar o seu candidato Guy Verhofstadt. Em teoria, tem hipóteses porque os liberais podem conquistar muitos votos dos indecisos e ter um papel relevante no resultado das eleições. As urnas abrem no dia 17 de janeiro e, até ao último momento, os dois maiores partidos negociarão apoios, mesmo que na corrida estejam outros candidatos de formações mais pequenas. O Parlamento Europeu era a única das três instituições da União nas mãos de um socialista, já que o Conselho e a Comissão são liderados por membros do Partido Popular Europeu.